Bem-vindos, amigos! Terça Forte no ar! Terça Forte, volume 7! Terça Forte, volume 7! Testando áudio, testando vídeo, bem-vindos, amigos. Terça Forte, volume 7. Doris Monteiro, se você quiser, mas sem bronquear. Para sempre me conquistar, tem que fazer o seguinte: dois pontos, sem bronquear, viu? Sem bronquear. Todos os dias sonhar comigo, de manhã me acordar com beijinhos, me abraçando, sorrindo, contente, feliz da vida, me fazendo carinho, viu? Me fazendo carinho, dizendo que eu sou a coisa que você mais quer, me apoiando, fazendo tudo que eu quiser, dizendo que a vida só é boa comigo a seu lado, eu sou o lado forte e bom do seu viver.
há mais tempo, e dizendo que daria 1 bilhão por esse momento. 1 bilhão por esse momento. 1 bilhão por esse momento. Se você quiser ser meu amor, para sempre me conquistar, tem que fazer o seguinte: 2 pontos, sem bronquear, viu? Sem bronquear. Todos os dias sonhar comigo, de manhã me acordar com beijinhos, me abraçando, sorrindo, contente, feliz da vida, me fazendo carinho, viu? Me fazendo carinho, dizendo que eu sou a coisa que você mais quer, me apoiando, fazendo que eu quiser, dizendo que a vida só é boa comigo a seu lado, que eu sou o lado forte e bom do seu viver, chorando e lamentando por não ter me conhecido há mais tempo, e dizendo que daria 1 bilhão por esse momento. Vamos voltar a pilantrar. Simona, uma musiquinha pra machucar os corações. Nem vem quem não tem, nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Nem vem quem não tem, nem vem de escada que o incêndio é no porão. Tira o tamanco, tem sinteco no chão. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Nem vem numa casa de caboclo. Já disseram 1 é pouco, 2 é bom, 3 é demais. Nem vem, guarda seu lugar na fila. Todo homem que vacila, a mulher passa pra trás. Nem vem que não tem, pra virar cinza minha brasa demora. Me chama o papo, nós já vamos embora. É, eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim, gundá. Nem vem numa casa de caboclo. Já disseram 1 é pouco, 2 é bom, 3 é. Terça Forte, volume 7. Guarda teu lugar na fila. Todo homem que vacila, a mulher passa pra trás. Nem vem que não tem. Banda Sá, vivo sonhando. Vivo sonhando, sonhando 1000 horas sem fim. Tempo que vou perguntando se gostas de mim. Tempo de falar em estrelas, falar de mar, de céu assim. Falar do bem que se tem, mas você não vem, não vem. Você não vindo, não vindo, a vida tem fim.
falar em estrelas, mar, amor, luar. Pobre de mim, que só sei de amar. Bem-vindos, amigos, na Terça Forte, volume 7, Banda Sá. Vivo sonhando. Bem-vindos, eu sou o Léo Accorsi. E vamos lá, mais uma edição da Terça Forte. Heliocentrics com Mulata Static, Blue Neil. Bem-vindos, amigos! Muito bem-vindo, Bimelo B! Tarde, amigo! Muito obrigado pela presença! Estamos começando mais uma Terça Forte, volume 7! Terça Forte! Tá dando pra ouvir legal aí? Áudio, vídeo, beleza? Internet parece que tá dando umas travadinhas aqui, mas tá indo! Vamos que vamos! Tá só começando, tem muita gente legal hoje! E vamos que vamos, beleza, meu? Vamos aí, bem-vindo! Azimuti, zombie. Thank you.
Mago, chegando aí, grande Luciano! Terça forte, Terça forte! Valeu, meu, tamo com a Zimbut aí, tamo começando, valeu a presença, Mago do Samba Rock! Vamos que vamos! Noriel Vilela, chegou no Azimuth e agora no Noriel, vamos chacoalhar a grande mago do Samba Rock, Luciano, DJ Luciano. Que saudade dos terreiros, onde eu ia assistir Pai Timbó trabalhar. Cantiga de Umbanda e ver Pai Timbó saravá. Saravá, esquitundurugundá. Saravá, esquitundurugundá. Saravá, abaixa bagunça, bate com gererê. Vamos lá, de Noriel Vilela. Welcome, Photo Street. Salve, amiga. Welcome, make yourself at home. Eu nasci lá em Luanda, terra de preto velho Timbó. Saravá, reinado de chefe de Umbanda. Mestre Molho, Diogo na área, seja bem-vindo, amigo. Vamos lá. Terça forte. Saudade dos terreiros. Thank you for following. Welcome, Flag Magician. Thiago Chá, bem-vindo, amigo. Nice, nice, thank you. Welcome, I'm Leo Acorsi from Brazil, São Paulo. Make yourself at home, guys. Thank you for coming. Vamos que vamos, Thiago Chá, DJ Diogo, Mestre Molho. Vamos, Bimelo, Lucianão. Saravá. Tânia Maria, garota da minha cidade. Ela fala pouco pra ouvir bastante e jamais perder pra ninguém. Pisa descansado, fala sincopado, ela mostra bem de onde vem. Ela é igual a mim, não é não e sim é sim. Mas na hora do talvez, ela conta até três.
e pede prazo de um mês. Ela é garota da minha cidade, a minha cidade só é super badalante, tropicalizante, e todo mundo é filho de fé, vai por mim, que a garota dá pé. Ana, bem-vinda, amiga! Vamos que vamos! Força na terça forte aqui! Internet tá mais ou menos hoje, mas vamos lá! Vamos lá, se não cair tá bom, só a câmera caindo tá bom! Todos bem-vindos à terça forte! Volume 7! Ela conta até 3 e pede prazo de um mês. A minha cidade só é super badalante, tropicalizante, e todo mundo é filho de fé, vai por mim, que a garota dá pé. Samba de Beirão, Marcos Valle, nessa versão maravilhosa aqui. Quem faz essa versão aqui é o... Ah, que delícia de versão! Sansa Trio! Vamos lá, galera! Bem-vindos! Terça forte, volume 7, com Marcos Valle, Samba de Verão, executado brilhantemente por Sansa Trio. Azevedo, o novo de hoje já é velho aqui. Vamos chacoalhar, galera. Terça forte. Thank you, Fly Imagine. Always welcome, my friend. Where are you coming from? Where are you from, Fly Imagine Ken? Nice to meet you. Here, São Paulo, in the surrounding area of São Paulo downtown. Welcome. Sair, pitomania virou anarquia, o novo.
Nice! Welcome! Where? Brussels or Flanders? This last Sunday was Tour de Flanders cycling. Was awesome! Allez, mon ami! Bienvenue! Antwerpia, awesome! Welcome, my friend! This next song is for you, it's Capoeira, based song. Crazy Capoeira by Eduardo Araújo e Silvinha. Me too, it was wild, it was awesome, huh? Thank you, enjoy! Yeah, let's cycling, let's dance with this marvelous song. It's a capoeira song, heavy metal. Lissa, bem-vindo, Mestre Yuga! Como tá, meu? Sempre dando uma passada, é uma honra tê-lo aqui conosco, com esse grande som do Eduardo Araújo e Silvinha, vamos na capoeira maluca! Bem-vindo! Thank you.
Lissa! Essa é padrão de Lissa de qualidade, é grande Yuga, vamos! De Hailu Media, música Slit, Etiópia, Addis Abeba na área. Vamos! Tem essa ponte? Quebrado, meu! Sem pau! Mas toca um compacto duplo, toca as mais legais, é nóis! Fazer o que? Tá difícil, né? Pegar um inteiro? A gente compra metade, pedacinho quebradinho. Vamos! Isso aí, meu, não tá dando pra comprar inteiro? Compra uma parte só. Tocando essas duas últimas, show, cara, que som. Vamos! Aê, grande Thiago Chá. Tocando, vambora, né? Eu peguei com um alfinetinho, tava arriscado, consegui tirar os riscos, meu. É nóis! No fim, bom negócio, considerando as tarifas praticadas atualmente. Vamos! Vamos agora de samba rock, já que o mago do samba rock tá aí. Abílio Manoel, Pena Verde. São Zerael, grande mago! Vamos do Melo! Muito legal, meu! Pega uma lupa, o Bimelo! E aí, você aumenta e você vê, você vai bem devagarinho! Aí você sente a agulha meio que conserta, meu! O seguinte aí é o Bimelo! Funciona! Funciona, meu! Mas pena verde não abro mão, pois desconfio do seu coração. Pena verde. Fechado, meu. Tomara que você recupere aí as bolachas. The Pops, que é isso, menina? Vamos pro baile? Que é isso, menina? Que você pensa que é? Não quer me dar bola, só porque estou a pé. Não faça mais isso, não, só porque está por dentro da onda. Você feriu meu coração, preferindo aquela carona. Imagina isso aqui nos bailes, meu, deve ser muito legal, né, meu, ó. Meu, grandes memórias, grandes contos aí do mago do samba rock, DJ Luciano. Que isso,
menina, o que você pensa que é? Não quer me dar bola, só porque estou a pé. Não faça mais isso não, só porque estou por dentro da onda. Você feriu meu coração, preferindo aquela carona. E agora vou lhe dizer, pra mim você não está com nada. Uma caranga também vou ter, e você vai querer entrar na jogada. Mas sabe como é que é, você vai ficar a pé. Aguinaldo Rayol, consuma una. Roupa Nova com Labirinto. Esse é o The Funks, mas depois virou Roupa Nova, galera. Vamos lá. Olha o groove, é. Lincoln Olivetti e Robson George na parada também, né? Produzindo. Valeu, valeu por seguir, Alisson. Vamos de Antônio Carlos Jocafi. O Chamego de Iná. O seu chamego tá tirando meu sossego. O seu chamego tá tirando meu sossego. Tirando meu sossego. A culpa é do chamego, tá? A culpa é de você, Iná.
Tá calor aí, Alisson. Toma um bavarião e, meu, tá formando tempo, ó. Nossa, tá ventando tudo aí. Vamos que vamos. Vamos. Terça forte. Terça forte, número 7. Vamos que vamos, amigos. Bem-vindos. Batalha Vibes, é isso aí, vamos lá! Agora vamos de Otávio Augusto com o nome gringo de Pete Dunaway. Supermarket. Tem muito bavarião no supermarket. Sonzeira, meu! Muito bom! Delícia! Vamos! Já que tá quente aí, Alisson. Grande DJ Marco. Bem-vindo, amigo. Seja bem-vindo a Terça Forte. Com Wilson das Neves. O som quente é das Neves. Bambito de Araque. Vamos. Vamos, Alisson. Resgatando seu bavarião. Bem,
Vamos chegando, galera! Todos bem-vindos à Terça Forte! Daqui a pouco tem DJ Vivian Marques, tem também a Renata Kor, tem DJ Diogo Molho, Mestre Molho. Depois tem também DJ Marco estreando aqui no projeto. E quem mais? Quem mais? Tem Thiago Chá finalizando e o Maurício Fleury, Bexiga 70. Uma tarde e noite repleta de grandes atrações e de música. Música é a cura, galera. Fique à vontade. Vamos aí, esse é o Lição de Balanço com Salamou. Dia maravilhoso para todo mundo com Bill Withers, Lovely Day. When I wake up in the morning, love, and the sunlight hurts my eyes, and something without warning, love, bears heavy on my mind. Then I look at you, and the world's all right with me. Just one look at you, and I know it's gonna be a lovely day. Instead of me, always seems to know the way. Then I look at you, and the world's all right with me. Just one look at you, and I know it's gonna be a lovely day. Vamos de síndico, vamos! Pensa forte! Superior, o que é preciso
coisa limpa, é coisa pura, para o caminho da eterna salvação. Para muitos, o pai da bossa nova, Johnny Alf. Calor, mestre Yoga, toma um sorvetinho de Lissa. Valeu, amigo! Mestre Dom Salvador com Guanabara, vamos!
poor of me, oh poor of me. Oh poor of me, what can I do? Máscara aqui, ó. Desculpa aí, galera, tem que botar a máscara. Tá vindo a enfermeira que dá a vacina na nossa filhinha. Vacina do quinto mês, então tem que usar a máscara que a esposa tá pedindo. Proteção total. Essa é a terça forte. Sim. Isolamento. Bem-vinda, fica à vontade. Vamos, Bimelo. Mago, vamos chacoalhar. Mestre César Mariano, esse belíssimo álbum, São Paulo, Brasil, olha a chuva, galera, Metrópole. Mais delícia, isolamento aqui, meu, proteção máxima e vamos que vamos, sempre bem-vindo, amigos, vamos! Budos Band na parada, Dapton Records. Tchau, Didi Alberto, grande Yuga. Piove, piove, guarda la pioggia. Andiamo.
Ciao e benvenuto, DJ Alberto. Vamos, Elizabeth! Valeu por seguir, Wallace Oste! Bem-vindo, amigo! Agora vou falar-lhe francamente, vou viver independente, já não quero seu amor. Você zombou demais do meu carinho, é melhor seguir sozinho. Maravilha de Elizabeth! Pessoal, faltam poucos minutos para as 16h, eu já vou me despedindo, tem mais umas duas musiquinhas. Vamos para casa da DJ Vivian Marks. A hora que ela estiver aí na agulha, é só avisar que a gente faz o raid. Opa, Coelho Senhora! Obrigado por seguir, amigo ou amiga. Bem-vindos à Terça Forte. E é isso aí, galera! Yeah! Fly Magite de Antwerpia, Belgium! Welcome again! Nice to see you here! O meu amor é muito importante, pra que alguém a todo instante faça pouco desse amor. Você não é aquilo que eu quis, você não vai fazer-me feliz. Pra mim. Agora estou falando francamente, vou viver independente, é melhor chegar ao fim. Você é totalmente o reverso, já não cabe no meu verso, já não serve. Grazie, grazie, grande amico di Belgium. Belga, grazie, andiamo a tutti, avanti. Essa vai para o mestre Zé do Cavaco. Pro Legeleia e pro Sagatti, o povo lá de Serra Negra. Vamos, os incríveis. O Milionário, um abraço a todos. Essa é a Terça Forte. Essa vai pro Mago Luciano do Samba Rock. Oi, Tata. Tata, você tá aí? Essa vai pro conjunto lá do André Orquestra, né? Dos Intocáveis, era isso? Maravilha, maravilha, vamos, graças, vamos, da hora, demais esse som, mestre Lucianão.
Amazing scenery, huh? For Istre. Amazing, huh? Refreshing, purifying rain with good music. Thank you. Grande Tata. Thank you all the time for Istre. Pessoal, DJ Vivian Mark já tá na agulha aí? Por favor, alguém me avisa, por gentileza. Vou rolar mais uma aqui e a qualquer hora vamos fazer o raid. Grande Di Alberto, sempre qui con noi, grazie, avanti con la musica. Beleza, meu. Para a África, Nigéria, China Williams, His African Percussion. Valeu, meu. Tô aqui, tô rolando aqui, meu. What up, Mr. Vinay? Welcome, my friend. Welcome all the time. É barra raid, né? Espaço DJ Vivian Marques. Só falar, mas vamos seguindo com a terça forte. Nessa terça chuvosa. Obrigado, galera. Valeu, Bimelo, sempre presente. O Mago, Luciano, valeu, meu. Grande amigo. Grande amigo, aprendendo muito com vocês. Vamos lá. Enquanto a DJ Vivian não chega, vamos curtir essa chuva e música.
Ifi, Nigéria. Allez, fly magien, Antwerpia, cycling, allez, vélo, allez, allez. Mestre Thiago Chá demais, né, meu? Ó, oh, é a dança da chuva, África. Vamos! Ciao, andiamo di Alberto, buon pomeriggio per te, per tutti in Italia. Coleta e represa é vida, né, grande mestre Molho? Grazie, grazie, sempre grazie de Alberto. Vamos com o grupo Arembepe, ya, ya. Molho, tamo aprendendo, meu. Valeu mesmo, hein? Valeu por ficar junto e sempre incentivar e sempre compartilhar as músicas, cara. E aprendendo muito sempre com você, um dos pioneiros, se não o pioneiro, a me ensinar sobre a beleza da música africana e brasileira também. Vamos, vamos que vamos. Yeah, vamos. Mago do Samba Rock, Luciano. Mandando, galera, Vivian ao vivo, vamos lá, mandando, olá, obrigado a todos mais uma vez, terça forte, só tá começando, galera, um abraço, vamos que vamos, muita música pra todo mundo, grazie a tutti, grazie a Bélgica, Itália e tutto il mondo, grazie, andiamo, mestre Molho.
Lucianão, vamos que vamos! Bimelo, todos amigos! Terça forte tá só começando! Vamos que vamos!